Road checklist by reference set, 1019 check. First stitch about is on. Road checklist completed. Localizer captured. Coordenação com fins, azul 2520, na final de 14 milhas, na final da ano 6, VLS Kilo, azul 2524 em confins. Nossa, esse avião é muito louco, viu, velho? Puta que pariu. Ele captura o glide e de repente começa a acelerar sozinho. É uma puta numa máquina zoada, vai tomar. Não vai rolar, né? Model. Please acknowledge.
check, and then you gear up, IP off, flaps zero. Azul 2520 going around runway 16, confines. Que avião porco, puta que eu pariu, velho. Meu Deus do céu. É que os caras colocam o manage setting junto com a mesma função do mouse. É muito mal feito assim. Os caras não conseguiram espaço para fazer um negócio mal feito. Fox 012, 4400. Tráfego Confins, o Azul 2520 está ingressando novamente no final da pista no meio, vai reportar a baixa travada.
triste. Triste, triste. Tipo assim, o avião não presta pra voar com automação, o avião não presta pra voar na mão. É, não sei, cara. Não, tipo, só é uma máquina bonitinha, igualzinho os carenados da vida. Glide slope. Ah, tá bom. Correcting. Checklist. Cabin crew device, auto thrust speed. ECOS check, landing gear down, wing flaps, full green light. Glide slope. Correcting. 70 knots. Auto brakes off. Descend. Increase descent. Clear of conflict. Azul 25, 20, runway vacated in confidence. Cooldown time set.
After landing, laps up, pitch trim set for 2. Trim point 0. Multifunction display select, brake trim bridge check, normal. Exterior light set, transponder standby, APU, GPU off. Estava realmente interessado em querer aprender realmente voar um pouco do Embraer, mas nossa, sem condições. Conhecer um pouco mais do FMA, de toda a configuração de piloto automático, como que é o voo da aeronave em si. Já estou até com a documentação toda da Azul aqui para estudo, mas infelizmente o avião é bem ruimzinho, desanima bem mesmo a parte de voo em si. Dá para aprender os sistemas, né, mas... Continuo olhando pro outro lado ainda quando eu vou fechar. Bring itself cool down. Engine 1 and 2 off, hydraulic 3A. Off, ready beacon off, navi lights on, parking brakes on, is passenger inside, it's off, parking checklist completed.